Bem, pessoal, a TRX, vocês vejam que o mercado tem memória e tendência, né? Esse topo aqui, que de zero fez um topo em 0,074, impôs essa correção aqui para a TRX, que levou para a mínima de 0,050, 0,046, desculpa. Na mínima bateu 0,046. Isso aqui ficou na memória do mercado. Então é natural que a TRX encoste nessa faixa resistencial de 0,074 e dê uma refugada. Ela não deve perder a mediana aqui do canal de Keltner, tá? Acho que o que a TRX já caiu tinha que cair. Agora é só alegria. Então ela fez uma onda 1, uma onda 2. Uma onda 3, agora uma onda 4 e na onda 5, muito provavelmente, uma chance absurda, literalmente brutal, de buscar 0,082, até porque teria uma proporcionalidade entre as ondas. É possível que de repente ela vá mais longe, na esteira dessa panela de pressão que a Bitcoin se encontra. Mas vamos ficar em compasso de aguardo. Na projeção de 26 períodos, ambas as linhas da nuvem de Ishimoku, a linha superior e inferior, seguem agressivamente apontadas para cima. O squeeze vai abrindo sucessivas amplitudes ondulacionais compradoras, sem sequer dar chance para os vendedores. No MACD, ambas as linhas, exponencial curta e lenta, permanecem meio que fixadas na. Aqui entre o terceiro e o quarto quadrante da banda superior da métrica. Então, pessoal, uma movimentação muitíssimo interessante da TRX que ainda não refletiu esse bull run da Bitcoin de 2021-2022. Porque a TRX, para quem não sabe, alcançou o seu all-time high lá em 2018. Chegou a bater 0,35. Por isso que eu sou tão fã da TRX, porque ela faz tudo que uma blockchain de ponta faz, como a Ethereum, e ela está longe, ó, 0,030. Então ela ainda não refletiu a valorização potencial dela nessa corrida de touros. Então é uma altcoin de altíssima octanagem e que pode explodir a qualquer momento. Fica esse registro, daqui a pouco eu volto com a análise da MET, que o gás da rede Tron.